Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, eu vou entrar aqui, fazer um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto alto, tá? Então agora eu vou fazer a primeira carreira, tá? Vou fazer exatamente igual, uma correntinha, pulo um ponto, venho aqui na primeira correntinha e faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, aqui meu segundo ponto alto, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, meu terceiro ponto alto, faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto sem terminar, vou pular um, dois, três, aqui no quarto, um ponto alto sem terminar e arremato. Vou repetir uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, meu primeiro ponto alto, uma correntinha, pulo um, aqui meu segundo ponto alto, uma correntinha, pulo um, aqui eu faço meu terceiro ponto alto, tá? Faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, faço meu ponto B, um ponto alto, três correntinhas e aqui no mesmo lugar um ponto alto. Então agora é só repetir, tá? Então quando eu terminar aqui, ó, chegar aqui, tá, faço uma correntinha, pulo um, vou aqui dentro do ponto B e faço aqui o ponto B, tá? Então um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e um ponto alto, uma correntinha de espaço, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Quer dizer, aqui eu vou continuar fazendo meu ponto, ok? Então aqui eu dei uma adiantada, tá? Aqui eu vou explicar para vocês como fazer, tá? Então aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá? E eu vou começar agora a diminuição, ok? Então aqui, ó, no começo eu coloquei um marcador porque a gente vai diminuir aqui, ó. Um, dois e três, tá? Bem aqui na parte da manga, tá? Aí desse outro lado eu fiz a mesma coisa, olha só, bem aqui nessa parte, tá? Ó, nessa direção, coloco aqui o meu marcador e conto um, dois e três, vai terminar exatamente aqui, ó, tá? Ok? Então é por isso que eu falei para vocês escolherem um ponto zigue-zague que desse nove pontos aqui, ó, tá? Então se você contar aqui, ó, dá um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, certinho, tá bom? Aí aqui desse outro lado eu tenho mais nove, então é nesses pontos altos que eu vou diminuir, tá? Então aqui eu vou continuar fazendo a segunda carreira, tá? Então aqui tem um ponto alto, aqui dois, três, aqui eu vou diminuir um, então eu faço um ponto alto sem terminar, aqui no seguinte um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu fiquei com um ponto, tá? Então aqui eu conto um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, e olha só, aqui eu vou fazer um ponto alto sem terminar, que vai ser o 8, tá? Aqui eu faço um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Então aqui eu já tenho um, dois, aqui três, 4, faço a metade,
aqui no espaço mais a metade e arremato. Então aqui eu fico com 5, 6, aqui dentro do ponto B, 7 e 8, ok? Então a gente vai, ao invés de fazer 9 pontos altos, nós vamos fazer 8 pontos altos, tá? É só isso. Então aqui eu faço as três correntinhas, e aqui meus dois pontos altos, aqui eu faço 3, aí quando for fazer aqui eu faço aqui, ó, um ponto alto sem terminar, no seguinte um ponto alto sem terminar e arremato. Então eu já tenho 4, 5, 6, 7, e aqui eu vou fazer metade, que seria o 8, tá? E assim, ok? Vou fazer isso, essa diminuição, até onde tiver o marcador. Aqui eu vou seguir fazendo sem diminuir, tá? Porque é a parte do corpo. A parte do corpo a gente não vai diminuir, ok? Olha só. Essa parte aqui continua normalmente, tá bom? Então aqui eu não fiz diminuição, tá? É depois aqui do ponto V, aí eu começo a fazer a diminuição, tá bom? Então aqui, seguindo, eu vou fazer uma correntinha, vou pular um, vou no seguinte, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, faço um ponto alto, tá? Agora eu faço uma correntinha, pulo um, tá? Vou no seguinte, faço um ponto alto sem terminar. Olha só, aqui tem um ponto fechado juntos, tá? Aqui eu vou ficar com um ponto alto sobrando. Então desse outro lado vai ser a mesma coisa. Então eu pulo aqui esse primeiro ponto alto, vou aqui no seguinte e faço um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Então aqui eu tenho que ficar com um ponto V, dois pontos altos e o ponto fechado juntos. Então aqui desse outro lado é a mesma coisa. Vou ficar aqui, ó, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto, faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, fico com mais um ponto alto, tá? A mesma coisa, tá bom? Olha só, então aqui a gente está diminuindo. Aqui uma correntinha, vem aqui no ponto V e vou repetir o ponto V. Agora é só fazer novamente, tá? Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, faço um ponto alto sem terminar. Então eu pulo aqui o ponto alto, os dois pontos altos fechados juntos, o ponto alto e vou aqui no seguinte, faço um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, ok? É assim que vai ficando, ó, tá? Então eu vou fazer a diminuição até aqui. Daqui em diante eu vou seguir fazendo normalmente, que é a parte do corpo, tá? Cheguei aqui na outra marcação, até aqui eu faço normalmente. Daqui pra cá eu vou diminuir até onde tiver aqui o marcador, até aqui, tá? Passando daqui eu continuo normalmente, que é a parte do, né, das costas, tá? E assim eu vou. Então aqui a próxima carreira, eu faço aqui um ponto alto, aqui no mesmo lugar 2, aqui no ponto alto 3, aqui no espaço 4, aqui no ponto alto 5, aqui no espaço 6, e aqui no ponto alto faço um ponto alto sem terminar, pego aqui
do ponto alto seguinte, faço um ponto alto sem terminar e arremato. Então, aqui eu vou ficar com 7 pontos altos, ok? Então, aqui ó, um no espaço, 2 no ponto alto, 3 no espaço, 4 no ponto alto, 5 dentro do ponto V, 6 e 7, ok? Então, aqui na parte da diminuição, vou ficar com 7 pontos altos, tá? Então, aqui nessa carreira, eu vou repetir essa daqui. Eu vou ficar com um ponto V e aqui dois pontos altos, tá? Então, aqui, ó, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha e aqui eu faço meu ponto V, tá? Então agora é só repetir: uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, tá? Então aqui eu tenho dois pontos altos. Agora eu faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto sem terminar, pulo aqui onde tem os dois pontos altos fechados juntos, vem aqui no ponto alto seguinte, faça um ponto alto sem terminar e vai ficar assim, tá? Então, aqui eu vou fazer a próxima carreira, tá? Então, aqui eu tenho um ponto alto, aqui no ponto alto vou fazer o segundo, aqui no espaço o terceiro, aqui no ponto alto o quarto, aqui no espaço o quinto. E aqui no seguinte eu vou fazer um ponto alto sem terminar, eu pulo aqui, vou no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu vou ficar com 6 pontos altos, tá? Então aqui eu conto um, aqui no espaço 2, aqui no ponto alto 3, no espaço 4, aqui no ponto alto 5 e aqui no ponto V, 6, 1, 2, 3 correntinhas e aqui eu começo novamente, ok? Então aqui na próxima carreira eu vou fazer assim, ó, uma correntinha, vou pular um, vou no seguinte, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto sem terminar, eu vou pular aqui um, aqui os dois pontos altos fechados juntos, 2, ponto alto seguinte, 3, aqui no quarto eu faço um ponto alto sem terminar e arremato. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, eu venho aqui no ponto V e faço meu ponto V, tá? E agora é só repetir, ok? Então aqui eu vou ficar com apenas um ponto alto aqui, ó, tá? Entre o ponto V e os dois pontos altos fechados juntos, apenas um, tá bom? Então aqui a próxima carreira eu vou fazer assim, ó, aqui no ponto alto seguinte faço um ponto alto sem terminar, aqui no espaço um ponto alto sem terminar e arremato. Aqui eu faço um ponto alto sem terminar, aqui no ponto alto seguinte dou uma laçada, venho no próximo ponto alto aqui, passando aqui os dois pontos altos fechados juntos, faço um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu tenho que ficar com dois pontos, tá? Assim, ok? Então um contando dos dois pontos altos fechados juntos e esse aqui que eu fiz os dois pontos altos fechados juntos, tá? Então são dois. Então aqui eu tenho um, aqui no espaço seguinte faço um ponto alto sem terminar, aqui no ponto alto um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu tenho um e dois, ok? Vem aqui no ponto V e faço o ponto V normalmente, tá? Um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Então aqui é só repetir novamente, aqui no ponto alto seguinte um ponto alto sem terminar e aqui no espaço um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu já fiz um ponto, aqui no seguinte faço um ponto alto sem terminar
Vem aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? E aqui eu vou seguir fazendo assim, nessa parte da manga, ok? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, tá? Vou vir aqui nesse mesmo espaço, vou fazer um ponto alto sem terminar, vou no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Então aqui ó, no seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui eu vou pular esses dois pontos altos fechados juntos, vem aqui no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. No ponto seguinte, um ponto alto sem terminar, vem aqui no ponto V, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Aqui novamente nesse mesmo espaço, um ponto alto sem terminar. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. E no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar. Pulo aqui os dois pontos altos fechados juntos, vem no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Ok? Então aqui, ó. Mais uma vez, no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui dentro do ponto V, um ponto alto sem terminar e arremato. No mesmo lugar, um ponto alto sem terminar. No ponto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Tá? Eu vou fazer isso até terminar aqui. Ó, no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar. Eu pulo aqui os dois pontos altos fechados juntos, vem no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. No ponto alto seguinte, um ponto alto sem terminar e aqui um ponto alto sem terminar e arremato. Faço uma correntinha e aqui eu faço um ponto alto. Agora eu vou seguir fazendo ponto aqui normalmente, tá? Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto sem terminar. Desculpa, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, no seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no ponto alto, pulando aqui, né? Um ponto alto sem terminar e arremato. Tá? Então aqui eu vou continuar normalmente. Eu só vou fazer essa diminuição aqui, tá? Que é do ombro, na outra parte. Ok? Igualzinho, tá bom? Então aqui para terminar a carreira, eu fiz uma correntinha, tá? Eu venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer uma carreira em ponto baixo, tá? Eu faço um ponto baixo para cada pontinho, ok? Então aqui está terminada, tá? Ela fica aparentemente aqui reta, tá bom? Bom, eu não tenho manequim, mas eu vou colocar num travesseiro, né? E vou mostrar para vocês como fica, ok? Então aqui na parte de cima, se precisar de ajuste, vocês podem estar fazendo mais uma carreirinha aqui de ponto baixo e diminuindo um pouco mais, tá bom? Se caso precisar de diminuição aqui nessa parte, vocês podem estar fazendo mais uma carreirinha de ponto baixo. Você diminui aqui e continua, né, com as diminuições onde for necessária, tá bom? Aí depois você pode fazer o acabamento, né? Fazendo um biquinho, um ponto caranguejo, alguma coisa assim, tá bom? Então ela vai ficar assim, ok? E aqui na parte, tá? Da cava, ele ficou com 16 centímetros e meio, mais ou menos, tá? É o que
foi o que eu consegui medir aqui, ó. Deu 16,5 cm. Então, pro tamanho P, ficou perfeito. Aqui na parte do corpo, ficou com 40 centímetros, tá bom? E essa parte aqui, eu não medi, peraí, deixa eu ver quanto que ficou. Ficou com 38 centímetros. Aqui, ó. É isso mesmo, 38 centímetros, ok? Ficou nessa parte aqui, tá? Se vocês quiserem, desta forma mesmo, quiser pôr uma alcinha também, tá? Fica legal também, fica bem diferente, ok? Bom, aqui eu vou dar uma explicação, né, básica para vocês, tá? É o seguinte, aqui na parte da frente, como na parte das costas, vocês podem estar diminuindo um pouco também, tá? Como está na blusa, tá? Eu vou deixar a foto com vocês, ok? E vocês podem perceber que aqui ele se fecha mais, tá bom? Mas eu quis fazer assim, porque tem muita gente que gosta de blusas estilo ciganinha, tá? Então é exatamente por isso que eu fiz diferente, porque depois eu poderia explicar para vocês como fazer mais fechado, né? Fazendo mais fechado, é só vocês diminuírem aqui também, tá? Mas não até o final, ok? Vocês podem estar experimentando e fazendo as diminuições, tá bom? Aí você deixa do jeito que você quer, tá bom? E depois aqui na parte final, tá? Tem mais carreiras que você pode estar fazendo seguindo o ponto, tá? Vocês podem olhar aí na blusa que aqui continua, tá? Pelo menos mais duas carreirinhas, tá bom? Para fazer a blusa, então você faz até aqui onde eu fiz e faz mais duas, tá? Para terminar, ok? Mas com poucas diminuições, tá bom? Aqui na parte da frente e na parte das costas, ok? Bom, enfim, por que que eu fiz com esse ponto? Para vocês conseguirem enxergar certinho, direitinho aqui, como eu fiz, né, as diminuições, ok? Você usando o ponto em relevo, ele tende a diminuir um pouquinho mais, tá? Ele dá uma encolhidinha, tá bom? Para fazer os aumentos ou as diminuições, é só vocês fazerem o múltiplo do ponto 20 mais para aumentar, 20 menos para diminuir, ok? Se for necessário, você faz para manga também, porque aqui, como é tamanho P, então ele ficou com 16 centímetros. Se você for fazer exatamente com esse ponto que eu fiz, você pode estar aumentando só um pouquinho da linha, tá? A grossura, a espessura da linha e trocando de agulha também. Aí ele vai ficar para o tamanho médio, tá? Porque aqui tem 40 centímetros para o tamanho médio. 42 tá bom, 43, então é só vocês trocarem a linha, não precisa ficar aumentando e diminuindo os pontos. Se você for usar uma linha mais fina, aí sim você vai aumentar a quantidade do múltiplo do ponto, ok? Bom, se vocês tiverem mais alguma dúvida, né, qualquer coisa que eu tenha esquecido de comentar, é só deixar aí embaixo que eu estarei respondendo, ok? Essa blusa não tem gráfico, então ficou meio complicado também para só olhar na foto, né? Mas pelo que a gente percebe, aqui na parte da frente como de trás também tem as diminuições. Então é só você ir experimentando e fazendo da mesma forma que eu fiz as diminuições aqui no braço, tá? Você pode fazer também aqui na parte da frente, poucas diminuições, tá bom? Aí vai ficar mais ou menos parecida com a blusa original, ok? Desculpa pelo manequim, tá? E então aqui é o seguinte, aqui na parte da cava, vocês podem estar fazendo acabamento com uma carreira em ponto baixo,
tá? Já fica terminada. E na parte de baixo aqui também, vocês podem fazer ponto baixo, tá? Não precisa de mais nada. Bom, aqui, se você olhar daqui pra cá, tá? Fica parecendo gola canoa, ok? Ou aquela blusa ciganinha, né? Então, por isso mesmo que eu tô falando pra vocês. Se vocês acharem que deve diminuir um pouquinho mais aqui, vocês diminuem, começa a diminuição dessa parte aqui, tá? Lá atrás, a mesma coisa, tá bom? Aí, você deixa aqui, ó. 1, 2 e 3, ok? Então, você começa diminuindo daqui, ok? Pra lá, tá? Se caso for necessário, tá bom? A mesma diminuição que eu fiz pra vocês aqui, tá? Vocês podem fazer também começando daqui, ok? Ou você pode pôr uma pequena alcinha aqui também, tá? Então, dá pra ter uma ideia, né? De como ficou. Ok? Então, é isso. Qualquer dúvida, qualquer coisa, é só deixar aí nos comentários. Se quiser mais algum pedido, manda por e-mail, ok? Então, é isso. Beijos. Fica com Deus. Tchau.